Salve, salve, rapaziada. Bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Bom, rapaziada, eu estarei explicando para vocês qual a diferença entre o JZX 100 Mark II, que é o Mark II, né? E a diferença entre o JZX 100 Chaser, beleza? Então, é isso, rapaziada. Hoje eu vou estar explicando para vocês. Primeiramente, que eu vou querer que você deixe o like aí. Compartilha no pelo menos em um grupo aí do de FR aí que tiver aí, mano, o vídeo, beleza? Ou manda pra um amigo só. A meta é de 20 likes. Eu sei que vocês não vão bater, então não vou nem ficar esperando. Mas é isso. Bom, rapaziada, eu vou explicar pra vocês qual é a diferença dos dois carros. Uma diferença é que o meu JZX, ele tem três faróis na frente e o farol traseiro é comprido, né? Mas já o Chaser não. Chaser não, rapaziada. Ele é dois faróis na frente e um farol curto atrás. Entendeu? Uma outra diferença também é que aqui onde tá esse negocinho aqui, ó. Aí você pode colocar uma placa. E do JZX meu, ele é embaixo. Olha lá. É embaixo. Então isso é muita diferença, mano. Pra quem não sabia. Tem gente que acha que é o mesmo carro, mas não. Esse daqui é o JZX Mark II. Esse daqui é o JZX 100 Chaser. É, ele é o Chaser, rapaziada. Esse daqui. Eu pilotava esse carro aqui antes, mas depois que eu descobri esse daqui, eu fiquei mais gamado nesse. Ou seja, é isso, rapaziada. Era isso que eu queria explicar pra vocês. Tem gente que não sabia que era diferente, mas tem gente que achava que era tudo igual o carro. Não. O nome que muda, farol e farol traseiro. Beleza? Se vocês quiserem esse farol HD aqui, rapaziada, vai no Insta do Luan. Beleza? Vai estar aparecendo aí na tela. Do Luan. Beleza? O Luan Borges. É nóis, rapaziada. Então, vamos. Fica com o vídeo aí. Pra nós fazer um drift com esse carro aqui. Então, vamos lá. Eu vou fazer pelo menos um drift com esse carro aqui. Vou colocar na câmera que eu gosto. E é forte pra caralho esse carro aqui. Olha a rapidez pra fazer drift. Rapaz, falar pra você. Fiquei mais apaixonado nesse carro aqui agora. Vou comprar ele. No Vida Real. Tem que... Nossa, rapaziada. Tem que voltar a trazer Vida Real pra vocês. Vou voltar a trazer. Tô tentando reunir uma galera aí pra me ajudar. Beleza? Quando eu reunir, daí eu volto a fazer. Tô esperando o GLS também pra ele voltar a comprar um celular novo, né? Ele vai ganhar um celular novo.
Então vai ficar melhor pra ele gravar pra vocês também. E pra me ajudar na vida real. Ele também vai começar a fazer vida real lá, rapaziada. Então já passa no canal do GLS aí. Escreve lá. Comenta no primeiro vídeo que ele. No último vídeo que ele tinha postado. E comenta assim: vim pelo xerife. Ele já vai reconhecer. Não precisa nem colocar 015. Que ele já reconhece. Ou Gabriel 015, vocês que sabem. Mas coloca Gabriel 015 pra ele reconhecer. Senão vai que ele tem vários contatos. Vai que ele tem vários amigos Gabriel aí. Esse carro é mais forte que o meu, mano. Vamos ver agora o meu. Não pode ser, rapaz. O meu tem que ser forte. Não é só impressão minha. Nossa, mano, tô esquecendo de colocar o retrovisor. Ih, rapaz, ela é mais forte que o meu. Ih, mano, errei. Peraí que eu errei. Volta. Bom, rapaziada, o vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. É só mais para explicar para vocês mesmo. Se vocês quiserem a diferença dos dois S14 lá, eu explico para vocês, beleza? É nóis. Falou e fui!